Hello, good morning, boys and girls. How are you today? I am okay, and I hope you are okay, yeah? Estou bem, espero que vocês estejam bem também. Vamos a mais uma aula, ok? A aula passada foi da correction, das correções, das activities 1 and 2. E essa aula agora a gente vai iniciar, né? Let's begin Unit 2. Vamos iniciar então. De fato, a unidade 2. Eu encerrei a aula passada com esses cards aqui, né? Do you remember? Se lembram? Então vamos lá. Vamos começar aqui com as girls. Essas girls aqui, ó. So we have happy. Ok? And sad. So repeat. Happy. Sad. Ok? Feliz e triste, happy and sad. Aí nós temos na sequência. Repeat. Calm. Calm. Então, esse homem aqui, né? Ó, do ladinho de cá. Calm. Angry. Calm. Angry. Então, calmo e bravo. Ok? Calm and angry. Repeat. Here we have, e aqui nós temos. Do you remember? Quem que lembra desses aqui? Então a gente tem aqui tired, o do meio, ok? Tired. Depois nós temos o bored and excited. Excited. Yes, very nice. So look. Excited, bored and tired. Ok? Então, aí é para relembrar um pouquinho do vocabulary. Agora, então, eu vou pegar o book, e vocês também, peguem o de vocês, page 23, página 23, ok? Repeat, unit 2. I feel great today. Eu me sinto ótimo hoje. Então, essa unidade a gente vai falar sobre os feelings, os sentimentos. And we have it to check. A gente tem que ticar. Fábio. Fábio is this boy. And Priscila. Priscila is this girl. Ok? Look. Fábio is excited. Bored. What do you think about it? Olha pro rostinho dele. O que que você poderia assinalar aí? Excited or bored? Eu colocaria aqui excited, ok? Look at his face. Olha aí pra carinha dele. How about Priscila? Priscila is sad? Tá tristinha? Happy, feliz. So, you check happy, ok? Então, pro Fábio é só assinalar excited e pra Priscila é só assinalar happy. And how do you feel today? Como é que você se sente hoje? Excited, bored, happy. Angry, calm, I don't know. So turn the page. Virou a página. Here we have a listen, ok? Este listen, we need to listen and check the correct answer. É só a gente ouvir e checar a resposta correta. Então vamos aqui, ó. Priscilla is. Look, olha aqui a imagem. Priscilla is happy, sad. Or bored. Ok? Então você tem que ouvir e assinalar. Ela tá feliz, ela tá triste, or bored, entediada. Pela carinha dela já dá pra gente ter uma noção, né? B. She's going to. Pra onde que ela vai? To the movies? Pro cinema? School? Pra escola? A show? Ela vai pra um show. The Jonas Brothers are. Jonas Brothers, eles são o quê? A soccer team? Um time de futebol, a band, uma banda, a fruit, uma fruta. Então, assim, você vai ouvindo e vai assinalando aí. Depois a gente vai fazer, vamos conferir, ok? Let's go. Track 6, Unit 2, Lesson 1, Exercise 1. Listen and check the correct answer.
today, Priscilla. Why? I'm very excited. I'm going to see my favorite band's show, Jonas Brothers. They're American and they're here in Brazil. Really? Are they famous? Yes, very famous. How many are they? 3. Are they cool? Yes, very cool. And cute. Priscilla, can I go with you? With me? Oh, sure. Ok, então o diálogo, vocês conversando, eu vou passar mais uma vez e já já a gente vai conferir, ok? Agora eu vou pausando. Track 6, Unit 2, Lesson 1, Exercise 1. Listen and check the correct answer. Na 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 na. You look so happy today, Priscilla. Why? I'm... Então, you look so happy today, Priscilla. Você parece muito feliz hoje, Priscilla. Então, Priscilla is, é só ticar aqui no happy, ok? Let's continue. Very excited. I'm going to see my favorite band's show. She's going to see her favorite band show. Então, ela vai para o show da banda favorita dela, né? Então, já tem resposta aqui. She's going to a show. Jonas Brothers. Jonas Brothers. Então, a gente sabe se ela vai para um show. They're American and they're... Oh, they are American. Então, Jonas Brothers are soccer team? Time de futebol? No. Band? Yes. Então, é aqui na band. Letrinha D. Jonas Brothers are American. Ela acabou de falar. Tá? Então, eles são o quê? Eles estão ou são angry, tired, com raiva, cansados, or famous? Let's listen. Depois aqui, they are also cool, eles também são legais, and o quê? Cute, bonitinhos, calm, eles são calmos, sad, tristes. E por último, how many are they? Quantos que eles são? 6? 3 or 4? Pay attention, ok? Presta atenção que aí você já vai ticando. Here in Brazil. Really? Are they famous? Yes, very famous. A pergunta dele, are they famous? Eles são famosos? Ela, yes, very famous. Então, letrinha E, você vai ticar lá no famous. How many are they? 3. How many are they? Quantos eles são? E ela responde, 3. Então, é a última, lá na letrinha G, ok? Temos o 6, temos o 3, do meio, que essa é a resposta. Are they cool? Yes. Are they cool? Eles são legais. Ela fala, yes. E o que mais? It's very cool. And cute. They are very cool. Eles são muito legais and cute e bonitinhos. E dá aquela risadinha, né? Priscilla, can I go with you? With me? Oh, sure. Aí ele fala, can I go with you? Posso ir com você? Ela fala, with me, comigo, sure, claro. And finish, ok? E acabamos. Deixa eu colocar aqui então, minimizar e colocar as respostas, as answers, ok? Cadê? Só para vocês analisarem. Então ficou: Priscilla is happy. She's going to a show. Jonas Brothers are a band. Jonas Brothers are American. Jonas Brothers are famous. They are also cool and cute. And they are 3. Yeah? É isso aí. Let's continue. Vamos continuar então. Agora aqui, number 2. Exercise number 2. Exercício 2. Listen, point and say. Então é pra gente ouvir, apontar e dizer, tá? No meu book, gente, eu fui colocando aqui 1, 2, 3, 4 e na carinha aqui também, tá bom? Então vamos lá. Let's go. Track 6, Unit
Track 7, Lesson 1, Exercise 2. Listen, point, and say. Sad. So, repeat. Sad. Sad é a primeira carinha aqui, ó. Então, eu coloquei no meu 1 aqui, número 1 aqui, e o 1 aqui no sad, tá? Pra gente poder visualizar aí as faces, né? Os emojis aqui e os feelings. Happy. Happy. Feliz. Angry. Angry. Aqui, ó. Com raiva. Calm. Ok. Tired. Calm. Tired. Excited. Excited. Bored. Bored. Tá na sequência aqui, ó. 1, 2, 3. Depois vem pra baixo. 4, 5, 6, and 7. Again, mais uma vez. And you repeat. Track 7. Lesson 1. Exercise 2. Listen, point, and say. Sad. Sad. Happy. Happy. Angry. Angry. Calm. Calm. Tired. Tired. Excited. Excited. Bored. Bored. Entediado. Ok? Very nice. Então, temos aí triste, sad, feliz, happy, angry, raivoso, calm, calmo, tired, cansado, excited, muito feliz, bored, entediado. Ok? Number 3, survey. Survey, how do you feel today? Como é que você se sente hoje? Então, temos aqui, ó. Um dialogue, né? Um diálogo. How do you feel today? Ele pergunta pra ela, como é que você se sente hoje? Aí ela fala, I'm happy and calm. Estou feliz e calma. Então, name, você vai colocar o nome aqui, né? Se a gente estivesse em sala de aula, faríamos com os friends. Como a gente não tá em sala de aula, eu acho legal ligar um pro outro, um WhatsApp um pro outro, e aí um pergunta, né? How do you feel today? Vocês podem fazer essa survey, essa pesquisa com os friends, com os amigos de vocês, pelo WhatsApp, ok? How do you feel today? E aí o amigo vai responder, sad, happy, angry, e você faz um xizinho aí nas carinhas, tá bom? Então, vocês podem interagir dessa forma, ou então pergunta pro father, pra mother, e aí você coloca aqui os names, ok? O nome do pai, o nome da mãe, e assinala aí de acordo, ok? Number 4. All about me, que é sobre mim. Answer, responda. How do you feel today? Como é que você se sente hoje? Então, I'm, já tá a resposta aqui, eu estou. Então, escolhe um desses aqui, ó. I'm happy. I'm tired. I'm bored. I don't know. Ok? Cada um vai colocar a resposta real aí, real answer, resposta real, do que tá aí sentindo no momento. How do you feel today? Yes? Turminha, agora eu vou virar aqui a página. Turn the page. Lesson 2. Temos lá na lição 2, ó. Opposite. Listen, stick, and say. Então, aqui, essa parte são os stickers. Lembra lá no finalzinho do book? Então, a gente tem lá no finalzinho do book, do livro de vocês, os adesivos. Peguem lá os adesivos correspondente a Unit 2, unidade 2. São 6 adesivinhos, ó. 1, 2, 3, 4. Não, 5. 5 adesivinhos referente a Unit 2. Então, vocês vão pegar os adesivinhos pra gente poder, ó, listen and stick and say. Tá? Pra gente poder ouvir e colocar eles aqui, tá bom? Number 2. Daqui a pouquinho a gente vê isso. Write the opposite using the words from the box. Pra gente escrever os opostos e usar essas caixinhas, essas palavrinhas aqui. Então, por exemplo, nós temos aqui angry. Angry é com raiva. E como é que vai ficar o oposto? Tá? Então, o oposto, você vai olhar lá. Então, ah, teacher, é calm, oposto. Ok? Angry versus calm. Por exemplo, letrinha E. Sad, sad, triste. Qual que é o oposto? O contrário. Ok? Então, é só isso que é para você ir fazendo já para adiantar para a próxima aula. Number 3.
choose one pair of opposites. Então, você vai escolher um par dos opostos. Draw and write the sentence. A sentence. Desenhe e escreva uma sentença, uma frase, tá? Então, já vai adiantando isso para a próxima aula, porque aí vocês, se tiver pergunta, pode já ir fazendo, ok? Aqui também, bem facinho, bem tranquilinho. Describe the pictures para descrever as imagens, as figuras, and choose the words from the box. Então você vai escolher as palavrinhas que estão aqui e descrever, ok? And describe e descrever essas imagens aqui, ok? 5. All about me, sobre mim. Write, describe yourself. Escreva aí, né, sobre você. Descreva você. Então, nós temos algumas palavrinhas que a gente vai ver aí também. É, por exemplo, como que é tall, que é alto, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. Vou dar um zoom. Cadê? Pra eu clicar aqui. Ops, virei. Aí, dei um zoom. Então, essas palavrinhas vão ajudar a gente a fazer os outros exercícios também, tá? Essas aqui, ó. E essas. Todas essas aqui do box, que tá na caixinha. Então, bora lá. Repeat. Repete comigo. Big. Big, grande. Happy. Feliz. Old. Old é velho. Tall. Tall significa que é alto. Calm. É calmo. Bored. Bored é entediado. Fat. Gordinho, fofinho. Ugly é o contrário de beautiful, ok? Ugly significa feio. Agora aqui, essas palavrinhas. Tall, alto. Short, baixo. Fat, já vimos. Gordo. Thin, magro. Small, pequeno. Big, grande. Old, velho. Young, jovem. Ugly, feio. Beautiful, bonito. Agora vamos repetir, tá? Vocês vão repetir. Big, happy, old, tall, calm, bored, fat, ugly. Tall, short, fat, thin, small, big, old, young, ugly, beautiful. Ok? Então agora vocês já sabem o que significa essas palavrinhas. Próxima aula a gente vai fazer esse listen aqui juntos e já conferir os exercícios aqui. Ok? É isso, turminha. Agora eu vou diminuir aqui. E ficar grande para vocês, para eu dizer o bye bye. Ok? Boys and girls, espero que vocês tenham entendido um pouquinho mais dessa aula aí. Se tiver dúvidas, estarei aqui com vocês nos próximos 10 minutinhos para tirar todas as dúvidas aqui na live. Tem bastante palavrinhas novas. Calm down, fiquem calmos, tá? Que aos pouquinhos a gente vai trabalhando com os cards, com as imagens e a gente vai, ó, decorando todas essas palavrinhas. Mas se der para dar uma adiantada na lesson 2, já é uma boa aí para nossa próxima aula, ok? Boys and girls, wash your hands, não esqueçam de lavar as mãos de vocês, and stay home. Miss you a lot. Sinto muita falta de vocês, ok? Daquela bagunça boa em sala de aula. E das músicas também, né? Song, quando a gente vai cantando. Aquele dance monkey não sai da minha cabeça, gente. Pois é. Boys and girls, bye bye. See you next class.